Bom dia, tudo bem com você? Tudo bem com a sua família? Pastor Josué Gonçalves aqui para orarmos juntos, lermos a palavra e meditarmos juntos. É tempo de buscarmos ao Senhor. Estamos vivendo tempos de grandes desafios e, como nunca, nós precisamos estar na presença de Deus, buscando ao Senhor enquanto se pode achar, invocando-o enquanto ele está perto. Assim diz a palavra de Deus. Hoje eu quero orar e meditar a partir de Provérbios capítulo 20, verso 10 e 11. Hoje, como nós estamos nos aproximando do dia das eleições, que vai acontecer no dia 30, eu quero levantar um grande clamor pelo Brasil. Eu gostaria que você escrevesse aqui embaixo: eu amo o Brasil. Eu amo o Brasil. Brasil, pátria amada. Brasil, nossa nação querida. Nós vamos orar pelo Brasil. Então, escreve aqui. Eu quero todo mundo escrevendo: eu amo o Brasil. A palavra do Senhor diz em Provérbios capítulo 20, verso 10 e 11: pesos adulterados e medidas falsificadas são coisas que o Senhor detesta. Até a criança mostra o que é por suas ações. O seu procedimento revelará se ela é pura e justa. Preste atenção nesse texto da palavra. Pesos adulterados e medidas falsificadas são coisas que o Senhor detesta. Até a criança mostra o que é por suas ações. O seu procedimento revelará se ela é pura e justa. Por que que eu li esse texto? Nós estamos vivendo uma crise na nossa nação. Há uma crise instalada no Brasil. E a maior crise que nós estamos vivendo não é política, não é social, não é econômica. A pior crise que nós estamos vivendo é uma crise moral, crise de integridade. Quando a Bíblia fala sobre pesos adulterados e medidas falsificadas, está falando de desonestidade, de injustiça, antiético, está falando de falta de integridade, está faltando reputação e caráter, caráter e reputação. Reputação é o que você pensa que eu sou. Quando você vê eu falando aqui todos os dias sobre liderança, sobre família, sobre casamento, sobre pais e filhos, você pode pensar: o Josué é um grande pai. O Josué é um grande marido, o Josué é um grande pastor, o Josué é um grande líder. Isso é o que você pensa que eu sou, mas eu posso não ser isso. Eu posso não ser isto, porque existem muitas pessoas que se escondem atrás de uma máscara, atrás de uma capa, atrás de um verniz religioso. Então, reputação é o que as pessoas pensam que eu sou. Agora, caráter é o que Deus sabe que eu sou. Caráter é o que eu sou quando ninguém está me observando. É dentro de casa que a gente revela o substrato do nosso ser. É dentro de casa que a gente se desnuda e se revela quem realmente somos. Vocês me conhecem em parte. Agora, os meus amigos me conhecem um pouco mais. Os meus filhos me conhecem um pouco mais. Agora, a minha esposa me conhece bastante. Porém, mais do que a minha esposa, quem me conhece mesmo é Deus. Quem me conhece de verdade é Deus. Por isso, caráter é o que eu sou diante de Deus. Preste atenção,
é o que Deus diz que eu sou. Nós estamos vivendo uma crise moral. Está faltando caráter e está faltando boa reputação. Preste atenção. Outro dia alguém perguntou assim: Josué, onde é que nasce um corrupto? Onde é que nasce um corrupto? É em Brasília? Eu disse: não. O corrupto nasce dentro da casa, onde os filhos vêm, os pais mentindo, os pais falsificando, os pais adulterando as medidas. Olha aqui, ó, pesos adulterados e medidas falsificadas. Preste atenção, adulteração, seja da quantidade de quilômetros que o carro rodou para vender o carro mais fácil, seja na balança, seja qualquer tipo de falsificação. Sabe onde é que nasce o corrupto? Na casa onde os filhos veem os pais comprando uma bolsa Louis Vuitton pirata, um relógio pirata, um relógio famoso pirata, um tênis da Nike pirata, uma camisa do Corinthians, do Flamengo, do Brasil pirata. Sim, é aí que nasce o corrupto. Afinal de contas, os nossos filhos reproduzem o nosso padrão de comportamento. Sabe, eu estava em um aeroporto um dia e eu fui fazer uma manobra no meu carro e eu estraguei o retrovisor do carro ao lado. Era um aeroporto pequeno, o estacionamento era pequeno, não tinha câmera, ninguém estava vendo. Se eu fosse embora, talvez ninguém ficaria sabendo que tinha sido eu que havia quebrado o retrovisor do carro do homem. Sabe o que eu fiz? Eu peguei um papel, escrevi o meu nome, escrevi o meu telefone e escrevi embaixo assim: olha, quebrei o seu retrovisor e quero pagar. Entre em contato comigo. Sabe, isso é integridade. Não é que eu quero ser melhor do que os outros. Todos deveriam ser assim. Se um dia você for lá na Índia, no Museu do Gandhi, você vai ler uma frase que está lá no Museu do Gandhi. Seja a mudança que você quer ver no mundo. Seja a mudança que você quer ver no mundo. Eu quero ser a mudança que eu quero ver nesse país. O que adianta falar das grandes corrupções do governo, por exemplo? Muitos falam: ah, nos governos passados roubaram bilhões. Sim, roubaram mesmo. Está comprovado. Que o diga o juiz Sérgio Moro, não é verdade? Roubaram bilhões, Petrolão, Petrobras, não é? E Mensalão e corrupção nos Correios, roubaram milhões. Agora, você precisa tomar cuidado com as pequenas corrupções, porque comprar produtos piratas também é corrupção. Por exemplo, estacionar o seu carro na vaga do deficiente, do idoso, e você não é deficiente, você não é idoso. Isso é corrupção, isso está errado, certo? Estragar aquilo que é público, isso é corrupção, isso é errado. Marcar uma consulta, não avisar e não ir, isso também é errado. Nós precisamos corrigir. Não existe mentiras emergenciais, gente. Mentira é mentira, mentiras comerciais, mentira é mentira. Você precisa ser a mudança que você quer ver no mundo. Eu preciso ser a mudança que eu quero ver no mundo. Quando os meus filhos pensarem em verdade, precisam pensar em mim, lembrar de mim. Quando os meus filhos pensarem em justiça, eles precisam lembrar de mim. Quando os meus filhos pensarem em lealdade, fidelidade, precisam lembrar de mim. Quando os meus filhos pensarem em caráter, integridade, precisam lembrar de mim. Você quer ser a mudança que você quer ver no mundo? Você quer ser a mudança que quer ver na sociedade? Você quer ver a mudança que quer ver na sua casa? Então, tenha caráter íntegro e boa reputação. Boa reputação e caráter íntegro. Por quê? Olha o que diz a Bíblia. Pesos adulterados e medidas falsificadas são coisas que o Senhor detesta. Até a criança mostra o que é por suas ações. O seu procedimento revelará se ela é pura e justa. Nós estamos se aproximando das eleições. E quando você votar, pense, você está fazendo uma escolha que pode determinar
o futuro das nossas famílias, das nossas crianças e dos nossos netos. Vote no candidato que é pró-família. Vote no candidato que é pró-vida, anti-aborto. Vote no candidato que é pró-proteção das nossas crianças, anti-ideologia de gênero na escola. Erotização das nossas crianças é contra isso também. Vote naquele candidato que está mais alinhado com os nossos valores. Preste atenção, porque do outro lado se defende, se prega tudo que é contra a família e os valores, principalmente do Evangelho. Nós vamos orar pelo Brasil agora. Nós vamos orar pelo Brasil. E se você tem dúvida se a esquerda representa um perigo para a nossa nação, olhe para a Venezuela, o que está acontecendo lá. Olhe para Cuba, olhe para Nicarágua, olhe para a China. Bem disse o ministro da Fazenda, a esquerda oferece o céu e depois que ganha, entrega o inferno. Que Deus nos livre disso. Vamos orar pelo Brasil. Vamos orar pelo Brasil. Se você escreveu aqui embaixo, eu amo o Brasil, vamos orar pelo Brasil. Já dá o seu like, se inscreva no meu canal e agora eu quero levantar um clamor pela nossa nação. Senhor, nós estamos diante de um grande desafio, vencer essa crise moral, onde a impressão que fica é que o crime compensa diante daqueles que querem governar a nação como verdadeiros criminosos, assaltando os cofres públicos. E essa corrupção, Senhor, que está em todos os níveis de governo na nação, na prefeitura, Senhor, no governo estadual e no federal, quantas roubalheiras, tudo porque falta integridade de caráter em muitos. Falta integridade de caráter em muitos, Senhor. Por isso, eu peço que o Senhor envie nesta nação um avivamento. Um avivamento. Sopra nesta nação um avivamento. Um avivamento que varra esta nação. Do norte, Senhor, do norte ao sul, do leste ao oeste. Senhor, Pai, cobre esta nação com um avivamento. Sopra o Teu Espírito nesta nação, que haja conversão dos governantes, conversão, Senhor, dos deputados federais, estaduais, vereadores, prefeitos, governos estaduais, que haja conversão, porque só através de uma mudança, Senhor, de vida, só através do arrependimento dos pecados e da transformação de dentro para fora, é que nós poderemos ver esta nação, ó Deus, sendo realmente do Senhor Jesus. Vem, ó Espírito Santo, faz aquilo que só o Senhor pode fazer. E que nos próximos dias, quando ocorrerá a eleição para o presidente da República, daquele que será o presidente da República, livra-nos de todos aqueles que são contra a família, contra os valores que sustentam a família. Eu quero abençoar a igreja, abençoar as famílias, abençoar o Brasil com toda sorte de bênção. E eu continuo declarando que o Brasil é do Senhor Jesus. Nós não abrimos mão disso. O Brasil é do Senhor Jesus. O Brasil é do Senhor Jesus. Pai, eu peço que seja assim, no nome de Jesus. Amém e amém. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, Deus abençoe a sua família, Deus abençoe o seu lar. E olha, dia 30, no domingo, vamos votar com consciência e com coerência segundo os nossos valores. Talvez você esteja perguntando, e aí, Josué, você vai votar para quem? É claro, eu sou de direita, eu vou votar para o Bolsonaro como presidente e vou votar para o Tarcísio
como governador do estado de São Paulo. Deus abençoe você, Deus abençoe sua família, Deus abençoe a sua casa e não perca amanhã o nosso devocional e a nossa oração.